Começando mais um vídeo aqui no canal. Não se espantem com minha cara amassada, assustada, suada, meu cabelo descabelado, gente. Mas é porque eu acabei de chegar da rua, fui fazer mercado, né? O mercado, as compras do mês. Com certeza esse vídeo já vai estar aí no canal, então vou deixar o card dele aí para vocês conferirem, tá bom? E vai ficar separado, né, desse daqui, mas eu resolvi comprar. Mas eu resolvi começar esse vlog para mostrar as coisinhas aí para vocês do dia a dia. E, gente, quero começar mostrando três novas moradoras daqui de casa que a gente acabou de trazer. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, gente, a gente passou lá na floricultura que tem aqui na minha cidade e peguei mais três plantinhas, tá bom? Vou ver se dá para ver aí, ó. Peguei essa de boia, peguei mais uma suculenta e a gente pegou esse cacto aqui, ó, que a gente não tinha dele ainda, tá bom? Bem bonitinho, né? E vou só esperar meu marido chegar para ele tirar aqui da caixa, bem certinho para ele, porque eu tenho medo de tirar e fazer besteira. Aí eu mostro elas certinho para vocês, tá Ele bom? saiu para ir pegar a Alice porque quando a gente vai fazer compra, a gente não leva ela, né? A gente deixa ela lá na minha mãe, com a minha irmã. E quando ele chegar, ele tira aqui da caixa, gente, com cuidado, aí eu mostro para vocês, bem direitinho elas, tá bom? Mas eu tô bem feliz porque a jiboia é bem bonita e foi barata. A jiboia foi uns R$ 10. Eu acho que a suculenta foi uns 7 e o cacto acho que foi uns 4. Foi baratinho, gente, essas coisas aí deu, acho que tudo deu R$ 22. É, todas essas três plantinhas, então, bem baratinho. E, gente, olha só. Vinha no sol, né, com a máscara, tô aqui toda vermelha e suada. Mas aí, gente, eu vou mostrando aí esse dia aí pra vocês. Então, fiquem aí ligadinhos no vlog de hoje. Se não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa seu like. Comenta aí se você tá gostando dos vídeos, tá bom? E bora lá pra mais um Mostrar dia. aqui pra vocês esse rapaz. Eu acho que eu não mostrei ele nos últimos vídeos, né? Mas a gente tosou, ó. Ele tá tosado e tá aqui no sol, porque ele ama pegar um solzinho, né, Fred? Aí, gente, a gente tosou porque ele tava com muito calor e tava ficando bem sufocado com o pelo. E tava cheio de nó também. Aí a gente resolveu tosar. A gente resolveu tosar ele ficou aí peladinho, mas já tá bem grandinho de novo o pelo, rapidinho cresce. E esse rapazinho tá aqui pegando um solzinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Oi, gente, voltei. Já é depois do almoço, tá bom? Depois daquela hora que eu falei com vocês. O rapaz veio deixar as nossas compras. Aí eu fui gravar o vídeo, né? Terminar de gravar o vídeo mostrando tudo. E fui guardar também. Aí, enquanto isso, meu marido tava fazendo o almoço e a cozinha. Vou mostrar pra vocês como é que ela tá agora, porque está assim, devastada. E essa daqui é a situação real oficial da minha pia, da minha bancada, de tudo que eu não consegui guardar ainda. A única coisa que tá arrumadinha, ó, é a mesa, porque eu dei uma limpada, tirei tudo que tinha em cima, né? Guardei tudo aí, dei uma limpada nela aqui, coloquei as coisas de volta. Tripé tá aqui que eu tava gravando, esse pano tá aqui molhadinho aqui, mas ó, aqui também tá. Aí essas sacolas eu vou lavar, né? Higienizar elas. Aí aqui, gente, ainda tem coisa para guardar que não coube no armário, eu vou achar um cantinho, guardar tudo, limpar o fogão e enfrentar aqui essa pia, né, gente? Então, bora. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
this empty town. We're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Anoitecendo já, e depois daquela hora que vocês viram lavando essa loucinha, né, que quanta loucinha, eu fui descansar um pouco, tava com muita dor na perna, porque tinha passado muito tempo em pé, desde lá no mercado até chegar em casa e tal, e guardei uma parte da louça, as panelas, as coisas maiores eu enxuguei e guardei, e deixei uma loucinha secando, aqui ó. Tem uma loucinha secando aqui, daqui a pouco eu guardo. E deixa eu mostrar aqui pra vocês que eu trouxe as plantinhas aqui, ó. Eu trouxe a nova de hoje aqui pra cima do balcão. Deixa eu mostrar aqui, tá certo? Gente, agora temos quatro plantinhas aqui no meu balcãozinho, né, ó. Tem essa aqui que eu já tava deixando aqui, que é um cactuzinho. Essa daqui é a de hoje, ó, é tanto que tá bem alta ainda, porque a gente colocou o pedrisco, aí vai baixar um pouquinho ainda. Aquela outra lá e a outra, né? Que foram as duas primeiras suculentas. Elas vão ficar aqui. Se vocês tiverem dicas de quantas vezes regar e se precisa levar muito sol às suculentas, me falem, porque delas eu não entendo muito ainda, tá bom? Mas eu tô gostando bastante, assim, desse climinha delas aqui. Ficou bem bonitinho, né? Eu amei elas aqui em cima do balcão. Aí a jiboia, gente, eu coloquei aqui, ó, a gente já tinha esse suporte, que foi de outra planta que meu marido comprou, aí ele deu pra um amigo dele, aí tinha ficado aqui, né, meu irmão tinha chumbado aqui nessa parede, aí como o vaso que a gente comprou da jiboia já vinha com suportezinho, ó, a gente foi e colocou aqui, ficou bem bonitinho, né? Depois, quando ela der umas mudinhas, que eu vou tentar replantar num vasinho menor, e colocar lá dentro também, pra ir enfeitando lá dentro, né, mas... Por enquanto ela vai ficar aqui. E se vocês também tiverem dicas aí de como cuidar da jiboia, me contem. Ó, eu vi que essa daqui, essa folhinha tá com... Ó, tá com comidinha aqui, né? Eu não sei se a gente deve arrancar essa folhinha que tá assim, ó. Essa daqui também tá assim, meia comidinha. Não sei se é bom arrancar ou se é bom deixar. Me contem aí se vocês tiverem alguma sugestão, tá bom? Minha sala, gente, como eu disse pra vocês, né, não dura arrumada. A dona Alice já fez essa bela dessa bagunça aqui no cantinho dela que eu arrumei. Derramou umas bolachas ali, eu vou ter que varrer ali, limpar. E dar uma ajeitada aqui, guardar aquela bolsa dela. Vou dar uma limpadinha aqui, gente, volto já pra falar com vocês, tá bom? Gente, olha só que amor esses dois aqui. Ela gosta muito de ficar com ele assim no chão, é porque quando eu me virei, ela já tava aqui, deitadinha aqui com ele no chão, aí ela acabou saindo, ó. Mas ela
É louca pelo Fred, louca, louca, louca por ele. E ele agora que tá se chegando mais a ela, porque quando ela era bebezinha ele não gostava muito dela. Mas já está melhorando. E, gente, ó, deixa mostrar aqui pra vocês, ó. Arrumei aqui, varri a sala, tá bem limpinha, tá bom? Não tira essa rede, porque quando não é ela, é o pai dela. Ela gosta de ficar assim pendurada e o pai deitado, né? Então, fica assim. Esqueci de guardar a bolsa dela, mas eu já vou pegar ali. Aquelas coisas ainda estão ali. Acabou de vir cliente aqui, aí eu tenho que entregar também umas coisas, mas eu vou tirar de lá. E a cozinha tá assim, gente, ó, né? Organizadinha. Gente, eu vou me despedir de vocês por aqui, porque eu agora eu vou, ai, gente, vou peneirar uma massinha ali de tapioca. Meu esposo falou que hoje vai fazer crepioca pra gente, então quem sou eu pra recusar, né? Vou deixar a massinha já pronta pra quando ele chegar. E vou fazer a jantinha da Alice também, porque não tem mais nada cozidinho aí pra ela. Então eu vou já fazer a jantinha dela, peneirar essa goma e depois só descansar, né, gente? Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Ficou bem simples, bem rotineirozinho, mas espero de coração que tenham gostado, tá bom? Não esquece mais uma vez de deixar o like, de principalmente deixar um comentário para me falar o que é que tá achando do vídeo, tá bom? Super beijo e até mais. Tchau!